um desafio. Cavalos alimentados. Você pode alimentar o seu próprio cavalo 5 vezes. Ou você faz durante a sua jogatina, ou você pode dar aí 5 alimentos para ele. Tá vendo? Desafio concluído, fácil, rápido. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito ao YouTube divulgar o trabalho da gente. Valeu!